Olá, esse aqui é mais um computador aí que eu vou disponibilizar para venda. Como vocês podem ver aí, é um i5 da Dell. O processador dele é um i5 M450 2.4, vai com 4 GB de memória e o Windows 10. O HD dele é um HD de 500 GB. E ó, estado dele aí, a saúde do HD é saudável, como informa aí o programa Crystal Info Disk. Continuando aí então o vídeo demonstrativo aí, ele vai equipado com câmera, como tá ali, ó. Você já pode ver a imagem aí, o microfone aqui captando a minha voz e o som já saindo aqui, né? Os portugueses inventaram um navio leve, extremamente Beleza. eficiente. Deixa aqui baixinho. Então, aí equipado com câmera. A tela é 15.6, vai com os programas essenciais instalados. Aí, gravador, Adobe, Google, antivírus. Office 2007 em português. Vou mostrar aqui para vocês. Vamos achar o Office, que é importante. Certo aí, Office, PowerPoint, Word, Excel 2007 em português. Então são vários programinhas aí, os codecs de vídeo, de áudio, Skype, WinRAR, descompactador, gravador de DVD, leitor de vídeo, de... Então, isso dos programas é só pegar e usar, certo? Ele também tem HDMI, como vocês podem ver aqui, do lado esquerdo, fone de ouvido, microfone e o HDMI. Aqui na parte da frente nós temos as caixas de som dele, certo? E aqui do outro lado, do meu lado direito, a gente vai ter aqui o leitor de cartão SD, o DVD RW e a saída aí de SATA, entrada de RAM de rede. E na parte traseira dele aí, que também é importante mostrar, a gente tem entrada de energia, mais USB, entrada VGA. E aqui no, nesse lado aqui eu esqueci, mas também tem USB. Certo? Uma visão geral dele. Ele é envernizado, então ele reflete a luz. Ele tem alguns riscos, marcas de uso e riscos, como vocês vão poder avaliar aí pelo vídeo. Mas no geral ele tá com uma aparência muito boa. Você pode ver aqui, tem umas marcas que o usuário antigo, ao tentar abrir, acabou fazendo. Mas nada disso influencia aí no desempenho da máquina em si. Então, uma máquina boa para quem quer assistir à internet, assistir vídeo no YouTube. Falar nisso, ele está conectado aqui ao YouTube. Vou fazer um vídeo demonstrativo. Tá aí, ó. YouTube rodando. E com esse vídeo eu também vou fazer um teste com o desempenho da bateria. Mas a bateria tá boa, tá em bom estado. Foi um computador usado, ainda até que tá aguentando bem. Mas aí depois eu coloco no anúncio quanto tempo eu consegui assistir de vídeo aí no YouTube. Então aí você pode ver que até carrega os vídeos rapidinho. Se essa internet for boa, então ajuda bastante.
Então, tá aí, ó. Ok, então quem tiver interesse aí, entre em contato. Valeu, obrigado.